Salud pra vocês, Lupinas Omenidizem Puros! Aqui quem fala é Chocos, e sejam bem-vindos a mais uma live. E aí galera, quem tá falando é a Bibis e hoje eu vim de preto pro velório dessa tribo. <laughs> Notícia atrás de notícia, Tô recebendo a mensagem do Di Carlos falando que tá em choque, que ele achou que a próxima live ia voltar só em cinco meses. Eu <laughs> acho que eu também disse, só que, só que, notícias, temos notícias e aí sem dúvida nenhuma se foi uma notícia relacionada ao W5, a quinta edição de Lobisombo Apocalipse que me deu aquele boost para poder fazer então a live que fiz. Na segunda? Foi segunda? Na segunda. Foi segunda. Exato. Então é que agora, mais uma notícia relacionada ao quinta edição. Me empolgou, falei, vamos de live. tem Pra gente a notícia é boa, tem gente que é notícia ruim, mas a gente já conversa. E mandaram um let's go careca, Kimpers. Quem que é o Kimpers? É o Kindim com o Pampers? Será? Pampers. Mas se inscrever, tá aqui, ó. Seis meses. Muito obrigado pelos seis meses aí, Kimpers. Não sei quem que é. Let's go careca. Pô... É o Rafa. Ah, porra, o Rafa. É o Rafa. Pô. Oh, E aí, Rafa? Beleza, cara? Eu não sabia que era ele. Jamais saberia que era o Rafa. Porra, Kimper, é porque ele é o... O, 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 o Rafa é isso que agora... Como é que é? Não. Como é que é o nome? Rafa, como é que é o é seu nome, porra? Quinteiro? Sei lá. Aí, ó, já tem um outro lá, o Lord Fenrir Oficial. Vou te cafar, caçar, Rafa. Porra, aí tá, tá foda. Aí a galera... Galera aí, vocês que se entendam. Quintela, é isso. Eu tava com medo. Eu queria falar quindolas, mas o quindolas <laughs> é o Kindas. É isso. É isso. Beleza. Hashtag Chocos. Vamos sim, Lord Okami. Cara, é. Vamos. A, a gente vai ter que fazer uma contextualização aqui, mas aí hoje, ao conversar, ao ver as notícias, uh, pra quem tá sabendo aí das notícias. A respeito dos fúrios negros, com um ponto de interrogação aí, é, eu comecei a conversar com a Bibis e vocês vão descobrir se ela está satisfeita ou não com isso, vamos entender os motivos para tal satisfação ou não. E, enfim, aí a gente levou um papinho rápido e resolvemos, por bem, é, Fazer essa live, né? Que eu acho que dá, dá pano pra manga Até para poder explicar pro pessoal o que é que tá acontecendo E por aí vai Boas noites, o Clandestino e o Diego Chan -manda... E aí, Pedro Hidratação, Bibs, eu não sei se você tá bebendo nada Mas eu vou tomar um negocinho bebendo aqui Bebendo uma aguinha Achei que era um milkshake, eu ia falar, porra, tá amassando o milkshake agora É fortíssimo Deveria, viu? Porque pra lidar com, <laughs> com o que vem é isso. É. <laughs> Bem e de toda forma, vamos se aproximando hoje, dia 5 de outubro, na nossa live, vamos lá, Walker Wolf, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Bem, é... como a galera sabe, as informações a respeito do W5, elas estão sendo bastante picadas, né, eu acho que eu não gosto disso, eu queria que tivesse um único canal de... Vai, de distribuição de informação. Tô achando as coisas meio confusas. A gente fica pescando uma coisa ali outra coisa aqui. E por mais que essas, uh, essas informações elas conversem entre si, a gente acaba nunca tendo muita certeza do que, que é que tá de fato acontecendo. Porque, ah, a World of Darkness vai dar uma informação sobre o W5. Vai sair na revista em quadrinho. Mas o cara que escreve a revista em quadrinho não é o cara que escreve o livro. Mas entendemos que passa por, uh, por uma supervisão por uma coisa assim. Depois eu, eu tenho até a curiosidade de voltar nas lives lá do Crimson Talk quando a gente fez para poder ver exatamente como é que ficou. Uh, depois aí o Justin Attili, ele vai e fala fala, ele dá uma entrevista e ele, uh, e ele fala a respeito do W5. E aí ele solta uma informaçãozinha no Twitter dele. Aí até aí tudo bem, porque aparentemente é, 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 bem, é o cara que tá fazendo. E aí, uhum. no meio disso tudo, entra então a Flyos. Que a galera vai perguntar quem que é a Flyos, a galera que acompanha a gente... Uh, lembra de uma live que eu fiz falando a respeito do jogo o Werewolf Retaliation deixa eu colocar ele aqui na imagem aqui para vocês que é, uh, que é um board game a respeito do homem Apocalipse e enfim esse board game ele está prestes a ser a, a, a ter o financiamento coletivo dele o Kickstarter dele na verdade Uh, lançado, parece que sai em novembro só. E, enfim. Até então, isso é só isso. E aí, começa com o, o novo logo do World of the Apocalypse, tá aqui. E algumas informações de que o jogo teria então uma, uma conversa com o W5. O Justin Attili no podcast, eu tenho aqui, eu tô olhando aqui porque eu tinha feito as anotações do podcast. É... Ele... ele fala sobre 11 tribos jogáveis apesar de que as 13 tribos ainda existem e ele fala que uma tribo ela cansa dos garous e procura so... soluções em outros lugares e uma tribo que ela está ferrada essa tribo ela teria discutivelmente discutivelmente parece que é uma palavra importante que caída pra... estaria discutivelmente caída para o irme e que ela expressa, então, um novo conceito, que é o conceito da hogloss, que seria meio que o, o, um conceito ali análogo ao arano, que seria um, um fanatismo, um zelo quase que histérico para, então, para com a guerra. A Flyos, que é a empresa que faz esse, esse jogo aqui que vocês estão vendo, em um determinado momento, elas ela, ela publica uma imagem que eu vou pegar aqui, ela publica esta imagem, uh, onde ela fala do antagonista, claramente com o símbolo dos Cris de Fenris aqui, que vai dar para dar uma olhada depois, apesar dele estar tá espelhado. E depois vem então a, a, a informação de que sim, são os Cris de Fenris e que os Cris de Fenris teriam caído. E no meio dessa conversa toda, a própria Flies fala: não, é, a gente tá em, em compasso, né a gente tá, tá no mesmo ritmo do W5. Uh, não tem cred Fenris, não tem os portadores da luz interior e aí vem a confirmação de que existem 13 tribos 11 são as tribos jogáveis e enfim pelos, pelos esses dois motivos entende-se que os portadores da luz então vão procurar ajuda em outro lugar e que os clientes Fenris são então a tribo que teria então que estaria discutivelmente uh, caída para o Irme e que ela vem então com esse conceito do Rogloss. bem. As informações dadas pela Flyos, elas vão se concretizando, elas vão, elas vão se mostrando. Até então, sem maiores problemas. Só que hoje a Flyos publica isso aqui. Uai, não foi? Ah, foi. Beleza. Tá aí. Uh, ela já tinha publicado anteriormente uns sets, alguns sets de miniatura ou alguns sets de imagem, acho que eu não quero. Acho que eu não vou mostrar isso, não, né? Eu já mostrei isso na outra live, já deu pra ver. Mas ele eles falam sobre os presos de prata, falam sobre os Senhores das Sombras, os Garras Vermelhas, os andarilhos do Asfalto, acho que são essas as tribos, eu não me lembro de outras agora. É, e depois, então, ele vem com Fúrias Negras, são uma das 11 tribos que você com as quais você pode jogar. Uh, Lobisomem, o Apocalipse, Retaliation. A campanha de Kickstarter começa então em novembro, 15 de novembro. A gente tem aqui o símbolo das Fúrias Negras que nós discutimos na nossa última live. Uh, seria, enfim, né, as Fúrias Negras agora recebendo a benção da, da Gorgona E um crinos, um lobo, um hominídeo. Todas as tribos têm se mostrado assim, com essas três formas. E o Omnidium é um cara. E aí, a gente começa a nossa coisa porque a gente já não sabe. A gente já tem informação de que o W5 não é uma continuação. Que ele é um jogo novo. Mas, bem. Eu acho que eu falei isso bastante na live que eu fiz com o Corvo que é, é, é meio difícil, não tem como a gente falar, ah, porra, a gente vai falar que tem informação sobre as fúrias negras e pra gente, não tem como a gente desassociar da imagem do, da construção uh, que a gente tem das fúrias negras, só existe uma tribo das fúrias negras pra gente, porque uma vez que essa daí ainda não existe, que é a fúria negra, única e exclusivamente uma tribo uh, feminina, Foi uma tribo de fêmeas a gente pode falar isso sem, sem maiores problemas e isso vem causando sentimentos. <laughs> Rebuliços. Que a gente já tem logo aqui. Something. I feel weird about this. <laughs> um, eu deixei os comentários. Deixa eu ver se eu vou colocar todos os comentários aqui. Eu deixei os comentários, tem um dos mais diversos comentários aqui. Aí a gente tem outros... A Bíblia já colocou a Anitta. É. <laughs> Uh, tem, oh, a Arelita, mais gente de, conversando e tal. Tem as pessoas que acharam esquisito, tem as pessoas que acharam aquilo, tipo. Que, que acharam uh, de boas. E, enfim, vamos ver como que a coisa. como que a coisa ficou aí. Mas, Bibis, vamos lá, como é que foi a receber a informação? Repointing, sabe? Tipo assim... É, eu tava até animada com o fato da troca de patrono, sabe? Falei, não, dá pra fazer um negócio legal com a Gorgon aqui e tal e tudo mais. Tava até otimista. Uhum. Até surgir essa coisa aí. <laughs> e aí, tipo assim... Aí fez eu perder qualquer... Tipo assim, as expectativas estavam ok, sabe? Agora elas são inexistentes, sabe? Tipo assim para mim, meio que perdeu a grande parte da essência. Mas, tipo assim, a essência da tribo era só não ter homem. Não. Mas ele era a representação, sabe? Ele era uma consequência dessa essência, sabe? Uhum. E aí, de repente, botar um homem como Fúrio Negro. <laughs> e ainda um Pick Blinders. <laughs> é tipo um escárnio, tá ligado? Tipo assim. Deixa, deixa eu pegar essa coisa aqui, que ninguém pediu pra mudar, ninguém viu o problema nisso, estava super de boa, era uma das coisas menos problemáticas desse jogo. Deixa eu cagar nesse rolê aqui, que a gente não tá fazendo nada mesmo, né? Então vamos, vamos zoar com esse plantão aqui. E foi extremamente... disappoint. Como que é isso em português? Foi, foi, você está Desap... desapontada, né? Você ficou desapontada, desapontada, é muito, frustrante, tipo assim, coisa, Frustrante é e uma sensação de invasão, saca? Porque. Não, calma, calma, calma. Antes de você pontuar a partir okay. daí. Que eu sei para onde que a gente vai. Que a gente uh -huh. pontuou algumas, algumas, algumas coisas do nosso papo. É, mas eu quero fazer algumas provocações, no entanto. Vamos conversar um pouco a respeito disso daí. É... Mas que tanto que colocar o Fúrio Negro, vamos dizer assim. É, no entanto uma vez que é um jogo novo isso não seria não seria uma birra do jogador velho só pô mas é um jogo novo é porque é uma perda de identidade saca? você, você se distanciou tanto daquilo que você propôs antes que você tá levando o nome daquilo e aí não tem como a gente desassociar uhum. que é tipo aí a gente falando de nós jogadores que já conhecemos o cenário para um jogador novo Foda, mas a, apesar de que eu ainda vejo problemática para os jogadores novos. Hum. Mas é uma, uma outra questão. Mas a, aí. É... Então, tipo assim, a gente tem uma imagem formada do nosso, no nosso consciente coletivo do que uhum. é uma fúria negra, do que é essa tribo. E isso destoa do nível de, tipo assim, não consigo mais fazer relação, sabe? É uma perda de identidade muito forte. Saca? Aí, ah, por que, que isso era uma identidade? Beleza, tem todo um, um rolê por trás disso, mas é uma perda, sabe? Uhum. Então, por isso que é tipo é estranho pra caramba. Pra mim não é fúria negra, não é uma tribo de fúrias negras. Até porque não são mais as fúrias negras depois disso, são os fúria negra. Porque, graças ao português, o simples fato de ter este cara, esse pick blinder aí, esse o taxista. Dá Só esse, passar. não precisa ter outro, não. Só de ter ele, agora são os fúrias negras, né? Porque... Os Fúria negra, negras. É. <laughs> Desgraçado. <risos> tá. É... Mais provocações. Uhum. Tá bom? É... Que tanto que esse choro. Entre aspas, tá? Tô... Aqui é a brincadeira uhum. do choro. Mas que tanto que esse choro ele tá relacionado ao choro dos Cris de Fenris, Dos jogadores de Cris de Fenris, que não tem mais. Porque rolou um, porra, não Rol... tem mais cria de ferres, porra, se fudeu. E agora, tipo assim, porra, fúria negra, calma aí, ó. Porque você também não é mais. Ué, virou, virou cria negro, sabe? Virou isso aí. Só <laughs> cria negro. Pronto. As fúrias de. Cria de fúria, sabe? Tipo assim, ele, na minha opinião, tipo assim, a minha sensação foi que essa nova tribo aí, que estão hum. chamando de fúria negra, hum. é o, os Cria. Sabe, do cenário novo, desse momento novo, porque tiraram eles para poder jogar. Então precis... ficou uma vaga, uh -huh. e aí acharam sensatíssimo colocar a Fúria Negra nesse local, entendeu? Uh -huh. para é. mim é essa a sensação. Tipo assim, abrir uma vaga, uma uh -huh. vaga arrombada, sabe? E tacar as Fúria para servir a esse propósito que os crias servia, uh -huh. no, por exemplo, até o W20. A minha sensação é essa, sabe? Principalmente depois da mudança do, do patrono, inclusive da mudança do glifo também, saca. Uhum. Então, tipo assim, perdeu, pare, parece, e aí a gente tá entrando no campo das hipóteses, porque a gente tem pouquíssima informação. Me parece que elas perderam a, a ideologia e filosofia da tribo uhum. pra ocupar um papel no jogo, saca? Sim, entendo. É, eu. É, essa coisa, pô. É, é claro que aqui é a gente tem dois, duas percepções muito diferentes da tribo. A, tribo. a tribo conversa com você de uma maneira diferente, por razões óbvias, uh, com a qual a tribo conversa comigo. Eu gosto muito das flores negras, eu estava te falando isso hoje uh, no bate-papo rápido, por. Uh, ela é uma das tribos que mais tem uma ideologia, mais tem uma filosofia, e dela ser bastante atuante nesse, nesse sentido, e eu, particularmente eu gosto bastante disso é, eu gostava da ideia da Amazona, e acho que tem uma, tem uma, tem uma construção mitológica e, e meio que uh, inerente ali, assim, dessa imagem dentro da cabeça da gente que, que me atrai no, no sentido de. de né, eu, eu, acho, eu acho interessante esse tipo de coisa. E ver a tribo desprendida disso, porra, dá. Você assim, porra, mas então agora o que que é? Como é que vai pois ser? Pois é. Sabe porque eu tava e... pensando ah. a, a respeito, e aí, tipo assim, por que que eu, eu fiquei mais chateado do que eu achei que eu ficaria com a existência de um fúrio negro? Uhum. E aí eu fui entender a minha chateação. Hum. Então eu fui tipo assim, fui aprofundando né, nesse, nesse, nesse sentimento ah. de revolta. Ah. E aí, o, o, aí eu pensei, tipo assim, tá, quando eu comecei a jogar lobisomem, e eu comecei de lobisomem, né? Ah. Na Sura Negra, foi porque aí eu tava pensando a respeito desse conceito de lobisomem na nossa cultura, hum. na cultura ocidental, por uhum. exemplo. Essa é uma figura muito masculina. Então, todos os contos de lobisomem, geralmente, não vou falar todos, porque uhum. vai ter talvez um mas a maioria, e é o que faz parte do imaginário coletivo, no meu ver, é masculino. É o homem que vira o lobisomem. Uhum. E aí, você tem um cenário, porque eu não vi isso em outros lugares, o Pedro, que gosta muito dos filmes, fala, você tem um filme de mulher lobisomem? Me fala aí, porque eu nunca uhum. assisti. E é sempre é, o lobisomem, é a figura masculina, e a figura feminina é vampira. Que é a vampira sexualizada e tudo mais. A vampirela. E aí, a vampirela. E aí, quando chega no, no livro, tem uma tribo exclusivamente feminina. Uhum. Que é uma quebra disso, ao meu ver, saca? Uhum. Então, ali você tem o respaldo do livro na história, no, na lore, falando. Não é só homem que tem esse rolê, não, saca? Uhum. Ah, beleza, você pode argumentar, mas você pode criar. Uma garota ou mulher de outras tribos. Mas ali existe um, um respaldo, não só do conteúdo no livro, mas na história. E é um respaldo espiritual, saca? Saquei. Que te coloca em pé de igualdade. Então, por exemplo, não é o seu colega de matilha falar, porra, você é foda pra caramba, sabe? Existe uma entidade espiritual foda ali na Lore uhum. que fala, velho, é, isso aqui, ó, foda pra caralho. Isso aqui é elite, entendeu? <laughs> Aqui esquece. Aqui esquece. Forte. Forte. Então, tipo assim, é muito diferente, sabe? Quando você tem esse tipo de, de respaldo, sabe? Uh -huh. E aí, aquele preconceito, porque, vamos ser sinceros, jogadores de lobisomem, o um mundo nerd isso é extremamente machista, então. Tende a perpetuar preconceitos. E um desses é isso: tipo assim, a mulher não pode ser o lobisomem. que o lobisomem, ele é o bruto, ele é o rústico, ele é o grosseiro e tudo mais. E isso não é de menina, saca? Uhum. Perpetua por isso. E aí, você, de repente, você tinha isso, que era um, um, um brilho no olho de menina, sabe? Que uhum. gosta deste rolê. E você fala assim: ah, tá vendo isso aqui, ó? Tá vendo essa lixeira? <laughs> Foi isso o meu sentimento, sabe? Jogou uhum. no, no lixo isso. E aí, o que me deixa revoltada é porque... Qual que é a empresa que faz? É a Onyx? Pets? Não, calma. A empresa que faz o quê? Era a White W5? Wolf. Ah, é World of Darkness. Pode chamar a WOD. Eu, a WOD, é, eu... então, a mais WOD, fácil. WOD ah, porque ela ninguém reconhece... entende por onde que venderam já essa porra. É... Ah. A WOD, ela reconhece pautas sociais. Tanto que no V5 não teve aquela notinha falando oh, se você é real, você vai tomar seu cunho, não ah, ah, joga. Ah, ah, uh -huh. Então ela mostrou que ela tem conhecimento de pautas sociais até então e aí isso foi completamente ignorado nesse cenário novo, saca? Entendo. Principalmente pelas fúrias serem meio que a tribo dessas pautas sociais que oh. traz essas discussões mais fortes assim para mesa e aí de repente isso foi para as até então. A gente tá falando do, de, da informação que a gente tem agora. Uhum. Mas a minha sensação é essa. Foi pra cucu, as esse espaço que vocês tinham aí, saca? E aí, tipo, pra quê, sabe? Os homens tinham que estar tá na tribo? Tinha, precisava. Tem dez tribos. Dez tribos jogáveis. Tinha que estar tá nessa também, saca? É, eu, eu. De novo, né? Eu não vou conseguir olhar. Fúria Negra e não e nunca pensar no, na tribo dos Calix e dos Cúclos e as coisas os mistérios todos a das Fúrias negras lá. Uhum. É, a coisa organização coisa hierárquica delas, como elas são vistas diante da internamente na própria tribo, tá relacionado ao fato de ser mulher, sabe? Uhum. Dessa, dessa dessa essência, sabe, feminina. Uhum. E aí de repente você tira isso. Como que vai ficar essa organização? Porque você colocando um homem ali, você meio que mexe nessa organização, mexe nessas visões, e aí isso é fúria negra. É, exato. Eu até vi alguém menciona aqui no, no bate-papo aqui, eu não quero ficar puxando, porque, enfim, é uma outra pessoa que, enfim, né, nem tá aqui, etc. Mas ele menciona sobre uh, que eles deveriam ter mudado, então, portanto, o nome da tribo. É... aí eu acho que a coisa que eles não fariam porque eles mudam o nome, entendo eu, que eles mudam o nome dos Vendigo dos Uktena pelas pela situação por se tratar das culturas e tal, acho que a gente já mencionou isso daqui. E as outras tribos ele não muda porque ele quer fazer aquele link. Apesar de que apesar de que o link vai ser do link ser feito, uh, eles estão falando que é um jogo novo. Então é uh, um, pouco, um pouco complicado, né? Então, assim, é. acho que não muda pra poder falar, olha, não, esse jogo que é o jogo de lobisomem apocalipse, mas no entanto, você olha assim fala, porra, Black Furies, mas não é mais. O que, é. de repente, talvez, sei lá, numa primeira. Uh, numa primeira edição de Forsaken, eles tiveram esse tipo de problema, que as, as pessoas liam as tribos e elas começavam a identificar as outras. Então era como se você. Usando o exemplo do W5, se tivesse várias outras tribos, que vai falar: o que, que é isso aqui? Gale Stalkers. Ah, tá. Esse aqui é o Endigo. Ó, oh, os caras fizeram o Endigo de novo. Enfim, e aí eu acho que eles uhum. tentaram evitar esse tipo de situação, mesmo que com os Gale Stalkers e com o Ghost Council, uh, aparentemente é o que a gente vai ter. Mas vai ser muito difícil de qual, qualquer novo cenário que eles criarem desassociar. Porque o primeiro cenário não foi o Lobisomem Apocalipse. Uhum. Essa é a base, saca? Então, Sim. tipo assim, por mais que tenha. Até porque o é o Forsaken, mesmo nome é qual... do jogo, né? Desculpa. É, ué. Uhum. E, tipo assim, ah, o Forsaken é um outro rolê. Mas você vai continuar fazendo essa associação. Porque o primeiro contato que você teve foi o Lobisomem Apocalipse, uhum, sabe? Uhum. Então, tipo assim, você vai querer encontrar links. A gente tá o tempo inteiro buscando conexões, entendeu? Uhum. Então, tipo assim, é isso que a gente vai buscar. Então, se na hora que você me bota um fúria negra ali no nome da trip você esperar que os jogadores antigos simplesmente falem, ó, oh, mudou, que felicidade. Não é assim que acontece. Uhum. Saca? Que... Pra quem tá chegando agora, tanto. Faz. tanto faz quanto Tanto fez, é, perfeito. É, ué. Mas ainda acho problemático terem tirado. Essa essência de tribo do jogo como um todo, uhum. sabe? Para os jogadores novos, inclusive. Eu. eu Fazendo um exercício sobre uh, como seria se as Fúrias Negras. Porque a gente já sabe que o livro ele não é uma continuação. Mas vamos trazer para uma continuação. Vamos, né? uhum. Imaginando, porque eles falam que é um jogo novo. Mas eu duvido que a gente não vá encontrar links sobre uh, sobre uma coisa ou outra. Né? Uhum. Eu não acho que tudo uh, não acho que tudo tem que existir a ponte mas eu acho que alguma coisa eles vão fazer em especial por conta até porque do ainda tá vivendo o apocalipse né então uh -huh. tem que ter links é e tem a promessa do apocalipse record que supostamente vai fazer esse tipo de coisa um, porque eu consigo ver uma sei lá a górgona, entre aspas destronando o pégaso por uma necessidade ou outra, talvez a Górgona ela é mais violenta, o que talvez você começa a juntar um pouco e pensar assim: olha, as Fúrias Negras, por isso que os verbos dela agora são mais agressivos, porque elas passaram a ser um pouco mais violentas. Perdeu uma é paciência, entendeu? A gente conversou, a gente oh. foi lá e falou: não, não é por aí, vamos fazer diferente. E aí, como sempre, fala, ignoraram, entendeu? Como sempre, ah. ignoraram a voz da razão das, das mulheres, ah. entendeu? E aí. E aí hum. Provavelmente, sei lá, vai que pega. É Medusa, que é a mãe do Pegasus, né? Fala assim: não, filho, deixa resolver isso aqui, deixa, é, deixa com a mãe, é, sabe? A mãe tá é. on. Então dá pra Saca. gente pensar nessa, nessa coisa do tipo, e dá pra pensar também que o momento da guerra, o momento do apocalipse, a Gaia morreu ou não morreu, alguma coisa, faz com que medidas desesperadas sejam feitas e elas entendam que existam alguns homens, mas nem todo homem, tô brincando, mas que existem alguns homens que estão que lutando a causa delas então que então elas abrigariam esses homens só que eu fico pensando sempre assim, porra mas esse cara ele não vai participar do Kuklus, do cálice interno e do cálice externo então o que tá fazendo lá ele tem que ser um cara tipo assim ele tem que estar tá um degrauzinho abaixo e aí eu acho muito ruim aí quando chega lá e coloca o cara aqui justamente para representar os furos negros aí tem um cara é claro que eles fizeram isso de propósito é, pra mostrar e tal, etc. E aí você gera esse. Você gera essa, esse desconforto, você gera esse, esse. esse debate aí. Então, assim, eu acho que dá, daria. Eu tô forçando as coisas, mas eu acho que daria pra coisa ser encaixada de uma maneira ou de outra. claro que a gente não tem, a, não tem as informações. Mas, e tal. sinceramente, eu acho que seria paia pro jogador isso. Sim. E, e, e eu Saca! Fico, hum. Porque eu fico pensando que eles não querem fazer esse tipo de coisa. Olha, independente de quem você seja, de como você seja, é, você é. Enfim, não é que todo mundo é legal com você, não é isso, mas você está no, no mesmo pé de igualdade de que as outras pessoas. Uhum. Independente do seu gênero, é, independente da cor, da sua, da sua raça, né? Eu, não vai me assustar se lupino e hominídeo é só uma questão assim, ah, mas os lupinos aprendem rápido e, e eles não têm aquelas Eles não possuírem aquelas diferenças de habilidade, por exemplo. Eu não uhum. acho que, que isso vai ser uma questão. Deixa eu responder umas coisinhas aqui. Uh, Bibis. Porque a galera tá falando. Enfim, tem então uma galera zoando porque, tipo assim, ah, os Fenris saíram, agora as mudanças, as Furas Negras mudaram. Haha. Tipo assim, galera vendo vingança. Ahn... Uh, essa só saiu essa imagem do jogo de tabuleiro, mas já tem algumas conversas, tá? Então a galera que tá perguntando assim, pô, mas será que não é um parente nada do tipo? Não, a Flyos ela agora em algum momento alguém pergunta, né? Você não, né, Bibs? Mas alguém fala <laughs> uh, tipo assim, pô, um fúria um, um fúria negro. Homem, isso. Aí ele fala que sim, você você pode escolher a sua tribo no Retaliation, você pode customizar o seu personagem do jeito que você quiser. Então eles estão sendo muito claros de que isso aqui, sim, o cara, o, o Mano da Boina aí, ele é sim uma fúria, um Fúria Negra. Ele tá. É, é bem claro, isso aqui não é um parente. Tá até o um cara que zoou aqui. Porra, <laughs> as Fúrias Negras estão protegendo esse cara aí atrás. Que, olha lá. <laughs> Elas estão protegendo esse cara aí. É graça mas não. Os personagens. Esse cara é um Fúria Negra e tal. É isso que ele tá falando. Uh, sem dúvida nenhuma, me chama a atenção um cara que. Enfim, eu não sei, mas ele fala uma coisa tipo. Uh, que. Aqui, beleza, né? Que ele não sabia o quão tradicionalista ele era em relação a isso. Que ele respeita as decisões, mas que não parece uma fúria para ele. Então, os caras, ah, tudo bem, mas as tribos não tem mais as, os seus estereótipos físicos, blá, blá, blá. Você vai customizar seu personagem. Fala, é, é uma outra approach, etc. E que ele vai ter ah. que digerir e adaptar aquilo, deixando um pouco de lado esses preconceitos que ele tinha. A a fim de, de aproveitar o jogo uhum. e provavelmente o, o, o W5 também, ele depois menciona que já que mudaram o glifo, também poderiam ter mudado o, o, o nome o nome, e eu acho que parte disso as coisas, mostram muito que vão ter que ser assim, que a gente vai ter que abandonar é, é, um, é um jogo novo, novo de fato com algumas peças antigas e que a gente vai é ter... aquela inscrição no portão do inferno, sabe? Abandonar De... a esperança bosta que, que entrar. É basicamente isso, com esse livro novo. E isso, me... isso me... me gerou algumas. Eu não sei se preocupações, mas eu fiquei ilucubrando elo... Elo... algumas coisas, assim. Porque. Uh... A gente já. A gente tem um recadinho depois aí da Bíblia, vai mostrar aí como é que é que é. as impressões, por que ela acha as coisas todas do espaço invadida e por aí. Uh, mas, porra, bem, talvez a gente esteja olhando para um futuro de garras vermelhas hominídeos, em que seja possível os garras vermelhas hominídeos. Eu acho que isso, de novo, a, a coisa não conversa comigo como conversa com a Bíblia, Isso me desagrada mais do que ter uma fúria negra ou homem. Eu não acho que são que são equivalentes, tá? Uhum. Me desagrada mais. Porque eu olho e vejo essa possibilidade, como eu disse, da construção da tribo das Folhas Negras Antigas, chamando um homem para participar. Eu não consigo enxergar isso dentro dos gás vermelhas, Tá? Eu não consigo enxergar isso dentro dos gás vermelhas, então por isso que eu acho que é... Uh, que é diferente. Uhum. Quero mandar um wave de eu... saudação pro Alan Valhalla, que é o nosso roedor. Que finalmente tá aqui. <laughs> Mas é, é, a mesma sensação que você tem com o Garra é o que eu tenho com isso aí, sabe? Uh -huh. o... a, outra, a outra coisa que me incomodou é que uh, é claro que eu imaginava que uh, passaríamos por um rebranding. Né? Eu não tinha dúvida disso. Agora, a gente olha e vê os caras. Bem, sendo assim, sendo que, não pensando no cidadão de, sei lá, de segunda categoria, qualquer coisa, né é, o homem ocupando espaços menores dentro da sociedade das flores negras, o que a gente tá vendo é uma tribo completamente diferente da tribo que existia. Completamente. Não é uma uhum. questão de rebranding. Tipo assim, não, nós vamos reescrever essa coisa. Criou uma marca nova, saca? Uhum. O que faz com que é, cai por terra, na minha opinião, a ideia de que os Cris de Fenris não são mais uma das tribos, uma das 12 tribos, porque os Cris de Fenris eram difíceis. Não foi isso. Essa decisão, portanto, na minha opinião, a partir de agora, desde hoje, é, eu acho que a decisão de retirar os Cris de Fenris ela foi de fato editorial do tipo, a gente precisa de uma tribo caída ou não a gente precisa de um Wolverine dos x-men que ele é muito ele é muito doido a gente não mexe com ele uhum. mas de vez em quando pode ser que a gente precise mas a gente não sabe de que lado esses cara meio, de meio fato, anti herói assim. meio anti herói uma coisa tipo ah meu deus e agora como é que vai ser blá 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 etc porque, já que eles estão reescrevendo as Fúrias Negras, eles poderiam Bota ter... Eles de volta aí! Ué. Eles poderiam simplesmente ter reescrito os Cris de Fênis. Uhum. Sem absolutamente nenhuma ligação com uh, a Segunda Guerra Mundial, uh, o, o nazismo, sem nada do es... do, dos espadas de Heimdall ou qualquer coisa assim. Eles não uhum. precisariam ter uma preocupação com a raça e com a força sendo tão, in... sendo tão imposta como era uh, uhum. antigamente. Então você você simplesmente apaga aquilo. fala olha quem são os Chris de Fenris? Os Chris de Fenris são os guerreiros. Entre os guerreiros eles acreditam que os garou uh, que os abençoados por Fenris. Que aí podia ser Fenris ou podia ser qualquer outra coisa também. Que os abençoados dos, dos Fenris eles têm que ser fortes. Você não precisa falar que ah, ele só acredita nele porque ele é o mais forte dos caras e tal. Não, que eles têm que ser fortes. Fenris só abençoa os fortes e é isso. E, e enfim é você dá lá os seus uh, os seus verbos nervosos lá para caras e tal e etc e pronto os cristãos continuam existindo acho que para mim o fato deles não existir agora é só porque eles querem fazer essa brincadeira de que eram 12 tribos quatro de glória quatro de sabedoria quatro de honra como Corvin já tinha contado ontem e Uh, só que uma das tribos de Glória No caso, os Cris de Fenris Ele se uhum. excedeu A tribo se excedeu na Glória E agora os caras estão biruta E por eles estarem birutas, eles estão ali Fora da nação Garou Então talvez, né discutivelmente, que... eles caíram pra Wyrm hum. Você acha que eles São os novos uivadores brancos? Hum, acho que não Porque os uivadores brancos Bem o Segundo, de novo, as informações do Justin Achille, os, os Black Spiral, os. Como é que chama? Os dançarinos da espiral negra, eles são muito ativos no W5. Eles são muito ativos. A história do Black Spiral Dancer que a gente conhece é com a queda uh, dos Invadores Brancos. Uhum. E. Portanto, uma vez que eles existem, eu gosto da da, da nação Garou ter perdido tribos. Eu acho isso importante para um uhum. jogo uh, de tragédia, né? Eu acho que Não perdeu necessariamente para o mas perdeu, né? É. Não tá ali mais parte da nação. Da nação. Então assim, então eu acho que os Uivadores brancos eles vão dar origem aos aos Spiral Dancers e beleza, aos dançarinos e que os Crias de Fenris são aquele cara ali que ninguém sabe. Sabe quando o livro vira assim e fala, olha, o cara quando ele vira Ronin, ninguém joga mais com ele porque assim, ninguém joga assim. Quando o cara vira ronin, ele tá fora da sociedade, beleza? Beleza. É o pior dos tormentos pro lobisomem. OK, OK. Aí você compra um livro do jogador, aí tem lá, ronin, como jogar de ronin. Entendeu? Uhum. Então, numa parada desse tipo, Pra mim, tipo, torna ainda mais óbvio essa essa reformatação, essa formatação, na verdade, né, das das Fúrias Negras. Torna ainda mais palpável, na minha opinião, que os Chris de Fenris estão vindo aí no suplemento. Porque eles estão uhum. afastados, mas eles vão estar no suplemento. Uhum. E aí você pode jogar ou não, saca? Uhum. Então. É. Vai ser nessa. Na, na minha opinião, é com essa. Nessa vibe. É com essa pegada. O que fez com que. Eu falo assim, porra, então. Foda-se, né? Uh, a tipo qualquer coisa que que existia do jogo como é que é isso é. já que a gente não vai tipo respeitar uh, aparentemente nada o que a gente apresentou antes uhum. né é. Porque... é. aí aí eu vou defender os crias sabe então volta com os crias já que já que sabe. é né? porque existem problemas no jogo mas que esses problemas eles podem ser evitados, eles podem ser consertados sem você precisar desse esforço assim tão gigante. Sem você precisar falar: Ah, beleza, é, apaga tudo do livro e escreve completamente novo. Uhum. Né? Então, acho que tem essa. Enfim. Será que, tipo assim, vai existir neste cenário novo? A... Vai ser um... existir a mudança, tipo assim, do Pegasus para Gorgon, né, Na história? do tipo, era, era esse aqui tipo que é com os... uhum. o indigo que trocou uhum, uhum. tipo com o indigo, sabe, era desse jeito mas trocou e agora virou assim então, eu tenho dúvida se isso vai aparecer no livro básico uhum. né? eu só acho que num é interessante. novo livro de tribo que isso. vai precisar, né é. eu acho que isso é interessante de ter até porque você começa a entender que a tribo mudou né uh... E aí, ela, isso acaba sendo um aceno pro jogador antigo, mas eu não acredito que isso vai aparecer ainda, em especial, com detalhes no livro básico. Uhum. Disso daí eu duvido bastante. Eu, sinceramente, eu não sei de que, que eu tenho mais medo, sabe? De fazerem essa referência e, essa, e a explicação pra essa mudança ah. ser extremamente cagada, ou se eu prefiro simplesmente, é Górgona e foda-se, sabe? É isso aí. Não eu, sei. Eu acho que a mudança ela é ela ia ser interessante porque porque brinca com isso, né? Olha, era pega, antes. ah, tá, beleza. Aí agora e, virou essa merda. Mas <laughs> a, a, talvez sem precisar de entrar em tantos detalhes, tipo assim, ah, antes era só mulher e tal, etc, pensando no público novo, no caso, uhum. né? Para não ficar, não ficar, não ficar esse tanto de informação assim. Mas não é. É... Sei lá, eu fico meio, pre... meio preocupado. Assim, porque? Mas, eu tô preocupado não é, não é tanto, ah, talvez um pouco desapontado, é... porque pensando nas outras tribos e com aquelas questões do verbo e tal, acho que o que pode vir aí agora são os os gás vermelhos, né? porque de resto não, de resto acho que não, não pega muita coisa, não acho que vai mudar tanta coisa assim. Acho que uma percepção uhum. ou outra. Talvez os Fiana que eram muito presos ali na com alguma coisa, com muita coisa de mitologia celta e tal, mas uh, dá para ver que os, os presos de prata continuam líderes, os Seus das Sombras continuam nas Tramoias. É, enfim o Indigo, né os gay stalkers acabam sendo caçador peregrino silencioso filho de Gaia roedor de osso eles parecem meio um pouco as coisas meio o que eles eram acho que o roedor deve dar uma mudadinha também mas enfim por que que você acha que fizeram essa mudança qual das das fúrias é das fúrias pra, tipo pra que foi isso toca para que pra quê? Acho que o discurso de o seu personagem, ele é ou seu personagem independente de onde ele tá. Independente do que ele é, sacou? Uhum. Acho que a ideia do, do... A ideia da sua tribo, ela vai estar tá mais associada sobre como seu personagem age. Uhum. Sacou? Ou do que então, uma... É é menos uma influência da sua tribo sobre o seu personagem? E mais sobre como o seu personagem vive? É uma parada sim. Acho que vai ser uma parada sim. E aí, eles querem fazer isso. Você pode jogar com qualquer coisa. Com qualquer coisa. Você vai encaixar em qualquer tribo. Independente. Você não precisa pensar. Sobre é, onde que o jogo vai ser, como que você vai levar o seu personagem para lá, é, quem que era o pai dele, quem que era a mãe dele. É, você não vai precisar pensar em, sobre nada disso. Uhum. Entendeu? Você vai virar e fazer um personagem, você colocou as bolinhas lá e você fala assim: Bibs, como, é ah, ama... é, como é que Ah, você é dessa tribo. Como é que chama o seu personagem? Jogar. Você vai falar assim: meu personagem vai chamar João. Ah, tá, vai chamar João, beleza. Você fala: Não, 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 peraí, Chamar João, não. Aí você vai apagar o João e fala assim: o personagem vai chamar Maria. E tipo. E nada disso mudou. Ou então você uhum. fala, não, hum, se bem que não, Chocos. Acho que eu vou jogar com Lobo. Aí você apaga lá e coloca assim, é, nome, uhum. Lobo. Aí você fala, pronto, beleza. E o seu personagem, ele pode estar tá em qualquer uma das tribos. Enfim, independente de, de, de qualquer coisa. Acho que o propósito é isso. É isso. E você acha isso bom ou ruim? É sacanagem você me perguntar isso, né? <laughs> Eu tenho 130 livros de lobisomem e apocalipse antigo. Você vai me perguntar se eu acho bom ou ruim. O jogo <laughs> que eu conheço, o jogo que eu conheço. <laughs> é, é um jogo que tem, que tem restrição, porra, entendeu? A, começa, aí, o jogo começa com a tribo. Ah, você é de qual tribo? Tudo bem. Ah, eu vou ser de tal tribo, eu tô uma profissão, porra. Não, então peraí, já não pode ser de uma, de uma cacetada. Peregrino uhum. silencioso, esquece. Não pode ter recurso sabe aquela... Já começa assim. Eu sei que o W20 dá uma... Dá uma... Uma, uma... aliviada né? Uma aliviada, é. Mas... Uh... Na real, eu, eu, eu mais gosto do que desgosto da ideia de que você pode jogar com qualquer coisa. E, no sentido de que disso estar tão explícito no livro. Uhum. Porque eu já falei isso antes. Eu acho que não existem... Tantas, tantas barreiras assim eu não acho que tem tantas fronteiras nesse sentido em relação uhum. à tribo eu acho que as fronteiras elas são mais espirituais do que do que de fato físicas uhum. tá? com algumas exceções naturalmente é... mas o... o fato de quando você tem a regra que é todo mundo pode ser todo, todo mundo pode ser qualquer coisa e você tem algumas exceções eu acho que o jogo sempre foi mais isso do que o jogo é sempre assim, ó. Tal coisa só pode... Tipo assim, Fúria Negra só pode ser mulher. Ruedor de Jones só pode ser, sei lá, o mendigo da lata de lixo. O... Uhum. O... Filho de Gaia só pode ser... Isso. Tipo, só pode ser o hippie. O... Seu personagem é o quê? O meu personagem é um irlandês, então eu tenho que ser fiana. Nunca uhum. achei que o jogo fosse isso. Sacou? Então, eu acho que o jogo, no geral, é a regra. Todo mundo pode ser qualquer coisa. E existem algumas... Algumas exceções, uhum. sei lá, para, enfim, obviamente uh, furia negra é uma delas, garra vermelha é a outra, uh, então acho que isso me incomoda mais do que, sei lá, o endigo. O endigo ele é mais insular do que uma exceção mesmo, eles estão mais presos lá naquele espaço. Então, então eu gosto quando eles saem, uhum. sacou? E a outra, porra, é, é a mina, tipo, são uma minoria. Seja, de de, de. de. de as mulheres, né? A minoria. Não tô falando pela quantidade, existem uh -huh. outros conceitos nisso. Uh -huh. Mas. Uh, a, a, as mulheres e os lupinos. Então, tipo, porra, tal. Tá, faz muito sentido eles, se, inclusive, se agruparem. Uh -huh. Saca? Pois é, tipo assim. Eu acho bom facilitar nisso, principalmente para jogadores novos, mas eu acho que é importante você ter essas limitações. E aí, no caso das fúrias, é para justamente para as pessoas e aí, levando em conta que a maioria dos jogadores são homens brancos, heteros, sabe? Lidar com a tipo assim, com a não liberdade, saca? De ah. falar, ô, oh, aqui não é seu espaço, sacas? Você não tem uhum. acesso restrito a tudo. Saca. Uhum. Então, aqui é um, é um local de um certo grupo, sabe? Aqui você não pode ser livre pra fazer o que você quiser na hora que você bem entender, sabe? E eu acho importante, as, enquanto jogadores mesmo lidarem com isso, sabe? Mesmo uhum. que esteja só num joguinho, uhum. sabe? Lidar, tipo, aqui não, sabe? Aqui é um local seguro porque existe isso, isso e isso aqui no mundo que é refletido, assim, no nosso cenário, sabe? No uhum. lore, foi isso que aconteceu então. Sabe? Então, tipo assim, por isso que eu falo que eu sinto que é uma invasão, sabe? Ali era o local seguro de mulheres, sabe? Não só uhum. de mulheres no jogo, quanto jogadoras também. Entendi. Saca? Tipo, qual que é a chance de você sofrer? Você tá num, num, num cenário, numa campanha que é monotribal de fúrias. Qual que é a chance de você sofrer machismo da galera jogando... Uhum. essa campanha, saca? Você, você entende que reduz muito a chance sim, disso acontecer? Uhum. Lógico que vai ter jogadores cusões, que vão fazer isso, mas você vai ter respaldo do livro do falando jogo, Pô, né? é. do jogo, uhum. tô te falando que isso que você tá fazendo aí é bosta, sabe? Uhum. Isso que você tá fazendo não tem nada a ver com a, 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 tipo assim, a proposta da tribo que você tá jogando, saca? Então, tipo assim, você tem... É isso, respaldo, sabe? Você pode falar o oh, Tá sendo bosta. Uhum. Tá sendo bosta e, e eu te trago provas porque você tá bosta. Aqui, segunda aqui, a página aqui, 14? Na página é, tal, uhum. Uhum, no segundo parágrafo da segunda coluna. <laughs> isso que vocês estão fazendo é merda, sabe? Isso é importante enquanto jogadora, sabe? Uhum. Porque quando você tá no cenário, o, o, meio que o livro é lei, sabe? Tudo bem, você tem regras, narrador pode criar regras novas, etc. Mas meio que ali o livro é lei. E aí, quando o jogador faz uma merda que você sabe que no livro tá falando, você pode, no mínimo, argumentar contra, sabe? E de repente, até dentro do jogo mesmo, pra. Né, dentro do jogo, o cara ele é. ele recebe a punição, que é a anciã sei, que vai lá e, e bate no cara. Dá o é cacete um um nele, ah, ah, sabe? Ah, o ritual, ah, sabe? Ah. E aí. Esse tipo de coisa é importante. E aí, por isso que eu fico puto, porque a, a WOD, ela reconhece esse tipo de coisa, tanto que ela apontou no V5. E aí, chegar no W5 e tirar isso, eu achei tipo assim. Uhum. Saca? Você reconhece, mas não age. Saca? Entendi. É, isso, isso eu achei esquisito também, porque uh, muita gente fala sobre a, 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 a principal crítica. Talvez quando a, a, saiu a notícia sobre a queda dos Cris de Fenris, era que a tribo era complicada, a tribo lidava com os, seus, uh, com os seus fantasmas do passado, e que aí os caras, para não lidar com isso, que eles tinham que jogar para tudo, sei lá, debaixo de um tapete, ou né, eles simplesmente retiraram a tribo. E, e é isso aí porque é, agora tem uma agenda lacradora, sei lá, qualquer coisa do tipo uhum. e que não pode ter mais esse tipo de coisa. Enfim, pensando nesse argumento, esse argumento agora acaba sendo um pouco indo um pouco por terra, na minha opinião. É, e, enfim, porque tipo você pega a tribo que tinha a questão, né, como eu disse, da minoria e fala assim, não, gente, agora a gente vai acabar, a gente vai acabar com isso. Homem pode jogar aqui também. Qual que é a mensagem que você tá passando pra galera em 2022, <laughs> saca? Quando você faz essa decisão consciente de tirar a tribo que era, tipo, que mais discutia sobre minorias como, tipo, essência de tribo, sabe? Aham. Uhum, uhum. Tanto é que o próprio fato delas aceitarem impuros está relacionada a isso, hum. saca? Tanto a movimentação dela ao longo do, do Lore de ser as pessoas que estão pensando em refugiados, que estão pensando em minorias. Uh -huh. E você fala, você, você sabe essa tribo aqui que trazia essa pauta pro jogo e tal? Uh -huh. Fizeram isso, saca? <laughs> né. E, enfim, aí eles fazem isso. É, aí eu, enfim, aí. Pra mim é o que, tipo assim, porra, não, os caras, os Cris saíram simplesmente por causa desse rolê. Tipo, do, é, pelo, pelo não, rolê dos... do, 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 do tipo, ah, não, a gente precisa de uma tribo que não está mais lá. E vai ser os Cris de por quê? Porque sim. Porque podia ser qualquer outra, uma vez que ah. a gente vai estar tá simplesmente reescrevendo. Mas convenientemente tirar a tribo mais problemática. Aí a tribo menos problemática eles também tiraram do ah. jogo, saca? Foi isso que aconteceu. Mas é o mais problemático que. Não é mais uma vez que você pode passar borracha em tudo. Que é o que eles estão fazendo. Esse é meu ponto. Tipo assim, pô, se você vai passar borracha em tudo, você não precisa fazer essa ponte com o passado, então foda-se. Sim, mas é que eu tô te falando. tirar a tribo mais problemática, é. com a desculpa, que era muito problemática. Por que, que tiraram a tribo então menos problemática? Não, mas então. Mas aí eu acho que é a comunidade criou a ideia de que é a tribo mais problemática. Desculpa, peraí. A, a forma como o jogador joga. Não, não, não. Deixa eu. <laughs> A comunidade criou a ideia de que tiraram por causa de ser a coisa ah, mais tá. problemática. Não, é não foi uma fala oficial, né? É, é não foi. Tipo, ah, os cristãos não têm mais espaço nesse, nesse mundo. Eles nunca disseram isso. E eu também não estou falando que tenham. Não é isso. Eu só estou falando que, tipo se assim, todo mundo, ah, eles tiraram. Ah, eles estão tirando porque querem lacrar e tal. Os cristãos não sei das coisas, babá, só que, enfim, se eles já estão reescrevendo Era só reescrever é o, o que eu acho engraçado é que No livrinho de vampiro Eles se posicionam hum. saca No livro que Existe mais discussões a respeito Disso, uhum. silêncio Saca uhum. Então tipo assim Eles podiam ter falado, tirando cria de venha Porque não tem espaço pra essa tribo mais Mas a gente vai dar uma outra desculpa Mas a real é que não tem espaço pra isso E a gente tirou, podia ser uma notinha Fora, sabe, uhum, uhum. Do, do jogo Tipo assim, a gente vai trazer uma desculpa para tirar eles, mas a real é que Não, não presta neste ano De 2022, né uhum. Uhum. E aí Tipo assim, tá... aí você tem falo muito no 1, que nem era o mais problemático uhum. No V5, ao assim, meu ver Pelo menos, mas eu não jogo aí, não sei uhum. E aí o mais problemático, que realmente precisa De um posicionamento da empresa Silêncio e Tô lá assim, ó <laughs> Sei de nada é, mas. Complicado. Porra, eu tô com medo de ter o Gar Vermelho Hominídeo. Que desgraça. Já prepara que você vai ser parte do meu time. Que desgraça, <laughs> saca? Porra, aí vai ser paia. Até entendo uma coisa assim: de, de como que é que eles vão tentar construir isso daí, de ser o, o humano que quer. Voltar pra natureza, saca? Mas. Eu acho que. Que perde muita coisa. Que perde muita coisa. Ah, e, e sei lá, Porque... eu tenho a sensação que o. Desculpa, jogos. Eu tenho a sensação que o, o os Garros seria uma tribo que acabaria antes disso acontecer, sabe? Aham. Uhum. A ah, minha sem, sensação. Sem... Mas... Ah, os garras vermelhos, como a gente conhece, a tribo Não, ela. é como tribo mesmo, eu acho Sim. que ela preferiria acabar, se extinguir do que. Uhum se vender. Uhum. Saca pra... Eu boto fé que, tipo, o cara que... O Gar Vermelho que a gente conhece, a tribo, ela acaba. Não é nem no sentido dela ser extinta, mas a tribo, ela, ela deixa de existir no momento que existe um Gar Vermelho hominídeo. Ele, ele é outra coisa agora. Porque, enfim... É qualquer, qualquer outra coisa. Né? Mas... Oh, o T falou um que negócio aqui, vou só hum. que ele falou, olha, mas ainda podemos ter mil coisas no livro que levantam todas essas questões de gênero, sexualidade, etc. Não quer dizer que não terá isso. A diferença é que tem a tribo era um respaldo para isso acontecer, sabe? Então hum. tipo assim, o fato da minha personagem ser uma furia negra, ela tem respaldo do jogo para trazer essas questões e falar sobre isso, tá? Uhum. Quando você tira é, essa, esse espaço para isso. eu tô falando de espaço, tipo não só como trio, mas sabe, esse espaço metafórico para uhum. isso. Você falar, ah, para que que a gente vai falar sobre isso nesse livro? Não tem nada disso nesse livro. Entendi. Enquanto antes com as flores, tem sim, tem essa discussão no livro aqui, tá vendo essa tribo aqui inteira? Uhum. Tá falando sobre isso, sabe? Essa é a diferença. Saca? Porque essas pautas elas serão facilmente mais deixadas de lado e isso às vezes é importante para jogadores e jogadoras, uhum. entendeu? Por isso que eu acho danoso tirar, acho danoso para jogador novo, uhum. porque isso é um reflexo da nossa sociedade. O jogo tem muito disso. O jogo é pautado na, no nosso mundo, sabe? Uhum. Não é um D&D um da vida que é um mundo completamente uhum. fantasioso. É, sabe? A gente tem implicações do cenário real, sabe? Uhum. Então isso deveria estar lá. O que, eu acho que é essa... o que eu acho que eles vão acabar acenando vai ser uma coisa no sentido de que uh, talvez alguma coisa de, da metafísica, mitologia e tal. Mas eu acho que, no geral, a história dos Garou, eles não vão mudar. A uhum. história dos Garou, eles não vão mudar. E que, em algum momento... Uh, uh, os tempos atuais vão estar diferentes. Então, para gente, na hora que a gente pegar o livro e, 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 e ler, você vai reconhecer uh, os movimentos das tribos e, enfim, da história garou mesmo uhum. lá e que em algum momento que ele não precisa ser necessariamente o apocalipse, pode ser antes, tá? Mas em que em algum momento as tribos elas mudam um pouco ou às vezes um muito. Uh, por alguma necessidade e tal. É uhum. a maneira que eu acho que eles vão fazer essa ponte uh, sem que ela de fato exista. que é Só para na hora que você lê, uh, vai ter o Gaia criou o mundo, vai ter a, a, o mundo espiritual, que tanto que o mundo espiritual vai estar próximo ou longe, vai ser, um pouco, uh, uh, vai ser um pouco distinto, né? Uhum. E acho que a gente já tinha uma informação aqui a respeito da Umbra. Que os garotos estão mais longe da Umbra, que é um, um lugar que meio que, uh, não, que expulsa os lobisomens e tal, que não gosta dos lobisomens, então vai ter isso daí. Bota fé que em um determinado momento vai ter uma parada tipo: vai continuar tendo o Impergium, vai continuar tendo a Guerra da Fúria, porque eu acho que isso é parte da construção do monstro que os garotos são uhum. e de como as coisas deram errado para eles. E que aí em um ponto, vai virar a chave em que, vai, as fúrias negras aceitam homens, por exemplo. Saca? Uma coisa mais ou menos assim. Cadê o uivo de saudação para os fúrios negros? <laughs> tá querendo que eu saldo seu fúrio negro aí? Sal... Oh, sai fora, porra. O de perguntou se ele acha que isso vai ser só pro jogo de tabuleiro. E eu vou te responder que não por causa da resposta que me deram. Porque nesse post aí eu perguntei, tipo assim, sobre... Sobre isso aí que tá acontecendo. E aí eu perguntei como, tipo assim, que aí me responderam, não, que você pode... É... Personalizar, tipo assim, o seu jogador você pode jogar de qualquer coisa, mas eu falei, mas o problema é que não é isso que deixa desconfortável. Ah. Eu quero saber como que isso vai refletir na identidade da tribo, já que vocês estão se baseando no W5. Ah. Aí a resposta que me deram foi: não, que a gente. Como é que é que a, a gente, gente abraça todas as novas visões e possibilidades. Novas visões. Isso aí foi falando, vai ter fúrio negro, sim. sim. No W5, saca? Isso para mim foi a confirmação. Mas o, o vale a pena lembrar também que eles já anunciaram que o livro. Que, desculpa, que o jogo está em ressonância com o W5. Ah. né Esse símbolo aqui, ele é do, do da Fúria Negra, do W5. Se eu for. Uai, por que, que não fechou? Se eu for. Ah, pô, gente, a desgraça da Flyos é uma merda achar as coisas, porque o que eles postam no Instagram, eles não postam no outro lugar. É um inferno. Mas acho que aqui. Olha lá. Uh, em algum lugar Crimson Thaw, Heart of the Forest. Uh, Pera aí, eu acho que eu vou ter que pedir. Em algum momento eles deixam muito claro. Aí o infeliz resolveu. Uh, não, mas uh, A Fallen, Ghetto Fenris who joined the Black Spiral uh, uh, so, so it was the Fenris kind of sight coming mm, Não, ele fala I know it Puta que pariu, em algum lugar ele fala da da ele fala que é do W5. O que postou? Uh, eu não sei aonde agora foi que eu vi. Talvez tenha sido no, no Instagram. Instagram. É, mas, eu fiz uma, mas foi tipo respondendo a alguém? Foi respondendo a alguém, isso. Aí é, alguém postou alguma coisa e os caras, tipo assim: ah, não, isso aqui tá em, em ressonância. Uh, I'm not going to support the new direction. Uh, uh, será que deve ter sido alguma coisa por aqui? Ou não, né? Aparentemente, porque ninguém mais escreve porra nenhuma. Uh, uh. Não. não sei, mas os caras escreveram isso. Eu fiz uma, uma merda de uma live falando disso e tinha lá o, a informação. Mas agora eu já não me lembro onde é que foi que eu vi. Narrative, board game. É, não achei não. Mas enfim. Oh, esse, esse rolê do furo Negro me deixa muito preocupado sobre como vão lidar com o Gorgon, saca? Tipo assim. Ó. Oh. Porque antes eu achava que tinha boas possibilidades. Agora eu já não sei mais. Porque, tipo, se você hum. pega. A própria mitologia do rolê é cagadaça, sabe? Hum. E aí, você vem. Será que eles vão focar na Medusa? Não sei. E se vai focar na Medusa, por qual leitura? Saca? Vai so ser que... a, a leitura dos nossos tempos atuais, de que houve uma violência ali, etc. Vai ser essa história? Porque se vai ser essa história, faz menos sentido ainda ter um homem na tribo. Uhum. E aí, se não for essa história, vai ser qual? Porque a outra opção é só de derrota. Saca? Uhum. Porque. A história da Medusa é paia é para um caralho, sabe? Ela, ela vivia linda, maravilhosa, sem fazer nada lá. Uhum. Poseidon chegou e falou assim, gostosa. Atena viu falou, nem fudendo que isso aconteceu. E aí a Atena, tipo assim, aquelas mulher que pega o marido traindo, mas uhum. aí bate na mulher e não no homem. Transformou ela em górgona. Não obstante, a mulher tava lá quieta na dela, veio o que é o quê? Enteado dela. É em dela e arranca a cabeça dela, tipo... Como que eles vão fazer pra essa história encaixar com Fúria Negra, sabe? Aham. Uhum. É. O que Não será? Muita... O que vai ser feito? Não tenho muita ideia. Ah... Uh... O Dita perguntando se não acredita que ainda assim a tribo não pode ser uns 90% de mulher em questão de lore. Mas a tribo já é 90% mulher, ela não é 100% feminina, saca? Acho que o problema aqui, o, de, o fato de optar por colocar um cara para representar as flores Negras, eu acho que tem uma, uma mensagem nisso daí. Que é um pouco do. do porque se, e vale a pena, que, segundo o texto, vale a pena lembrar que seu cara pode não é assim ah mas às vezes ele é um impuro ou ele é não até porque não é um impuro homem. ele é um homem e você pode fazer qualquer combinação para jogar com hum. qualquer coisa inclusive Eu acho um homem que... Fúria negra é o objetivo foi olha você pode customizar para qualquer lugar uhum. mas a outra mensagem é ah sabe aquela tribo Majoritariamente feminina, que tinha todo o core voltado nisso. Tá aqui um homem agora, ó. Oh, representando ela. Ó, como é que mudou. É. Oh, é que mudou. Uhum. E indo um pick Blinders para vocês. Parabéns. Oh, é, então, tipo assim, né. É... Olha só o que que. O que que aconteceu aqui. Então. Mas. É, de novo, né. Uh, a. A passagem. É, faz com que fosse possível que os homens ocupassem alguma algum lugar lá, né? É, dentro da Sociedade das Fúrias Negras. Algum lugar. Então. Mas, enfim, a gente. Não, não é o que está é. aparecendo Porque se fosse isso, a gente podia colocar ali, porra, podia ter uma mulher ali. Pronto. Porque isso não ia ser nenhum problema. Tem uma mulher ali. Tá bom. Aí na hora que você tá lendo o texto. Aí ele vira e fala assim, olha, hoje as folhas negras são mais abertas e existem alguns homens na tribo. Pronto. Isso não uhum. é um problema. Isso não ia ser um problema. Ah, existem uhum. homem Então eu posso fazer uma folha negra? Pode. Tá, tá aqui no livro. Tá assim. Mas como? Como é que é? Onde que esse cara encaixa e tal? É. O Scarpa tá mandando você tomar água para descer redondo a mudança. <laughs> então, é claro que uh, isso, tipo assim... Isso só vai ser A gente só vai saber disso no final, só quando o livro estiver pronto, etc. Uhum. Mas, se fossem, eu também não vou fazer mais porra nenhuma de live. Na hora que o livro estiver pronto, vocês leem e descobrem uhum. o que, é que aconteceu. Então... <laughs> é, não sei assim. Não, não, é muito difícil não associar com a imagem e o conhecimento que a gente tem de fúria negra, sabe? Porque falar, beleza, esse cara não vai ter todos os acessos, é, o acesso livre dentro da tribo, ele não pode acender dentro da tribo. Uhum. Por que, que você vai jogar com essa tribo então? Se uhum. você não pode crescer dentro dela, tipo assim. É. é, e esse é o tipo de coisa que eu acho que eles não vão fazer. Porque todo mundo pode jogar com tudo e tal, então. Porra, você pode jogar aqui com um cara, só que você vai ser barrado uh, desse degrau em diante. Uhum. Né? Não acho que isso vai. Porque você é um cara. Não, eles estão sendo muito, muito rigorosos nessa coisa. Eu só acho que isso cabia em todas as outras. Em absolutamente todas. Não cabia nas folhas negras e não cabe uh, nos garras vermelhas. É. E, e aí volta a minha pergunta, sabe? Pra quê? Tipo assim, tipo. Existe dez tribos jogáveis, saca? Além dessa. Uhum. Saca? Tipo, não é falta de espaço para você poder ser o que você quiser. Você pode ser o que você quiser na, na Fúria Negra, você pode ser o que você quiser na outra. Correto? Uhum. Então por que você tem que vir nessa aqui? Uhum. Porque é essa especificadamente, saca? Você tem outras ideias, sabe? Tipo assim, uhum. você já tem acesso livre a tudo. Preciso de mais um? Saca? <laughs> Eu tô vendo aqui que estou aqui pensando que agora vai ter andarilho Roots, Garrominide, preso de prata sem raça pura e Senhor da Sombra sem ser idoso. Mas vai vale lembrar que o Senhor da Sombra do Fly, da aqui o Senhor da Sombra tem tá capa. Capa continua tendo. Cadê? Aí, já veio. não perde a identidade Não perde a, a identidade que da, que a merda. da <laughs> A capa ele tem <laughs> injusto tá vendo até o senhor da sombra tem capinha ai, ai. ai, ai. né como é que é bibs eu agora te devo uma uma mesa pra você poder jogar com a fúria negra mulher <laughs> você mesa. vai deixar eu jogar uma fúria negra, mulher, uau <laughs> nossa, velho, tipo assim, quando eu fico pensando sabe, é muito paia, porque eu, eu tava lembrando hum. que tem algum momento hum. do livro das, das fúrias hum. que elas falam assim a nossa tribo recebe Mulheres de outras tribos que Sim. são maltratadas, saca? Uhum. Por isso que elas são muito tretadas com os cria, porque, segundo elas, os crias são os mais frio da puta com as mulheres dentro da tribo, saca? Uhum. E aí, você tirou, tirou isso, sabe? Uhum. E aí, sei lá, eu, eu faço essas Essas junções, saca? Pô, uhum. É o sentimento é... De, de, ah, você tá jogando numa tribo. Você uhum. tá jogando na sua campanha lá, que você tem uma personagem garoto, ela não é fúria negra. E aí, tipo assim, isso não sei, eu posso estar sendo doida, eu posso estar sendo doida, mas é isso aí. O fato dela não ser fúria negra, eu sinto que há precedente, saca, para um monte de merda acontecer. E... Entendeu? Perfeito. Uhum. E aí, quando você tem a fúria, a pessoa pelo menos pensa um pouquinho antes. É. Porque fala, pô, essa aqui é uma personagem fúria negra. E se eu fizer algo assim, vai dar muita merda. Uhum. Porque com certeza ela não vai lidar de boa com isso, saca? Ah, uh. É uh. esse tipo de nuance. O uh. Wii uh. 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 1999 ali? Ele... A gente já mostrou, a gente, ele está falando né, que saiu a imagem dos, dos garras vermelhos na, no Instagram, e que a forma hominídea está visualmente bestial. A gente já percorreu um pouco, eu já falei desse jogo numa outra live. Uh, mas ele chamou a atenção para isso. o Aqui, né, de fato, fala sobre os garras vermelhos, que seria um expansion pack. Uh, enfim, a forma Crianos. Todas as tribos só tem três formas neste jogo. A Bibbs, inclusive, estava me perguntando se será que se no W5 eles só vão ter três formas. Mas a gente não sabe disso. Mas eu acho que é uma questão de miniatura. Porra, vai umas 200 miniaturas a menos, né? Já que são... Enfim, não sei se vocês estão fazendo todas as tribos, mas beleza. Mas aí você tem o crinos o Lupino e o Omnid. E o hominídio ele já tá, né? Tipo, a posição dele, é, o barbudão, o cabeludão, as calças rasgadas Opa, e tal. É, então, o que é alguma porra, é um sinal um pouco interessante pensando do meu ponto de vista de que falando a respeito do gar vermelho lá, né? Então se não tiver o garro hominídeo, aí eu vou ficar mais puta ainda. Eu ia te perguntar isso, mas aí agora vamos lá, vamos fazer esse exercício aqui junto aqui, então, tá bom? Vamos fazer um exercício, beleza? É de novo, vamos lembrar que as fúrias negras que nós conhecemos elas não existem mais. Então algumas <laughs> adaptações elas vão ter que ser necessárias. Perfeito. Uh, os gases vermelhos não mudam. Você ficou mais puta. Ok. E se e se os crias de fênix que enlouqueceram são os Cris de Ferris, eles caíram para o irme mas nem toda a tribo e parte dela foi absorvida pelas Fúrias Negras, agora seguindo a Górgona. Isso é mais legal? Isso é melhor ou é pior do que as Fúrias Negras simplesmente aceitam homens? É interessante, no mínimo. Hum. Mas aí me faz pensar, tipo assim... Poxa, faz mais sentido isso quando era o Pégaso, e não a Górgona, saca? E não a Górgona. Porque o que, que na história de uma Górgona te fala que elas são super acolhedoras, que vão não. Tipo, receber a galera? Não. não, é que elas são acolhedoras, não. Mas talvez, talvez. Uma parte da, da, uma parte da coisa das Górgonas é que Atena via as Górgonas, lá as três Górgonas e tipo e que elas eram é, irrefreáveis elas eram tipo assim, elas não conseguiu você, você não conseguiu controlar aquelas coisas a, a, as, as pessoas eu até falei isso hoje contigo cadê eu acho que vou ter que hum. dar um Wikipedia aqui e cadê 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 aqui, aqui. aí ele fala Cadê? Olha lá, uh, como a mãe, as górgonas eram extremamente belas, tá? todo -tod eram desregradas e sem escrúpulos. Isso aqui, eu vou tirar. Vou, tá, Vou deixar sem escrúpulos aqui, mas o fato. Isso aqui pode conversar um pouco ali com os Crias de Fenris. Mas é isso que eu te falei: tirar os cri e botar os Crias de novo, entendeu? Sim. Só que agora eles estão lá dentro das fúrias negras. Enfim, eu tô, eu tô forçando uhum. as paradas aqui, né? Uhum. Aí que tá. Beleza. Nesse cenário, eu acho que faria sentido que nem eu falei, sendo o Pegasus. Hum. Sabe? Não, não vejo. Aí, porque se, se vira a Gorgonna, é. Os crias estão tão doidos que fuderam com o totem da fúria, entendeu? Porque foi só eles entrarem ali? Uhum. Que ficou louca, virou górgona, sabe? Ficou desregrada, sem escrúpulos. Entendi. E aí, tipo assim, o, o fato de ter essa descrição de. Tipo, não sei se eles vão usar isso, né? Mas ser sem escrúpulos, por exemplo, um, uma delas, a Medusa é impetuosa, uhum. a outra é a que oprime. O fato de ter uma górgona que é a que oprime e correr o risco de essa ser o novo patrono das fúrias. Você entende que é, tipo assim, um escárnio com tudo uhum. que já foi construído, sabe? Cuspiu. Cuspiu, Entendi. assim. Escarrou. Cuspiu. Entendi. Saca. Forçando. Ó, então, tipo, uh, tá. Por isso que eu quero ver qual que vai ser uhum. a lógica. Alguém falou assim que o mito da, da Medusa ter sido violentada não existe no mito original, mas é uma leitura. A gente. Está num Zygast, onde essa é a leitura atual do rolê. E este livro está saindo neste momento, onde é esta a leitura que vem criando essa discussão e tudo mais. Não está no mito original, ok, mas é uma leitura deste tempo atual das coisas. A gente não, não vê o, os eventos passados com outros olhos à medida que a gente vai angariando novas informações enquanto humanidade? Então a uhum. gente viu, olhou para esse mito e falou assim. Hum, isso aqui tá meio E levantou a discussão. Uhum. Esse é o Ziggs que a gente vive. Qual que eles vão usar? Só que, se eles não usarem esse, a outra opção é cagada também. Uhum. Saca? Porque aí vem justamente nessa. É a gorgona mais qual? A impetuosa, a que oprime. Entendi. Saca? Terra, e aí terra, elas são sem escrúpulos, sendo que as fúria era, pelo menos no meu entendimento, o contrário disso, sabe? Era as pessoas que mais tinham escrúpulos. E estavam questionando as, out as outras tribos, justamente. Velho, vocês estão aí, luta, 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 mas tem outras coisas acontecendo aqui, que vocês não estão prestando atenção, saca? Uhum. Entende que em todas as possibilidades perdeu-se a tribo. F, Fúrias Negras, saca? em fé. Em todos fé. os, todos os caminhos algum... que a gente tenta construir, Eu ia funeral. Se você vê alguma saída? Obviamente, uh a saída que eu vejo é na hora que sair o W20 eu vou recortar o, o espaço das fúrias vou pegar do W20 colar Mas e eu, jogar obviamente tratando uh, as fúrias negras com essa, essa nova vertente homem né? na fúria negra você vê alguma possibilidade alguma... de cadê fazer o Zé 20? no chat <risos> <risos> <Os> cara... <laughs> Besta pra caralho. <laughs> uma possibilidade de fazer sentido a, a, a fúria, os fúris negro É. Uai, isso que eles já estão fazendo: excluir a história passada e criar qualquer coisa. Hum. A solução é essa mesmo: é. para enfiar um homem, tem que se, joga fora tudo que você já escreveu sobre. Perfeito. Porque, tipo assim, eu, num momento não consigo te dar uma resposta. Pode ser que. Daqui a dois dias eu falo, pô, Chocos, pode ser assim. Tem que lembrar que eu estou num momento de fúria também. Perfeito, perfeito. Saca. E aí no momento nada faz sentido, porque estou vivendo um bar e estão pick Blinders ali <laughs> com a <uma> imagem <laughs> como uma imagem da minha tribo preferida. O que esse cara, essa hora, esse esse cara, essa hora, ele tá lá na frente do aeroporto do Galeão perguntando se alguém quer hum. táxi. É brincadeira. É brincadeira. <laughs> e, e aí você vê que a posição dele é, é muito de pick blinders, porque é aquela posição assim, só que é frouxa, saca? Uhum. Ele não tá nem tipo assim, uau, sabe? Ele tá tipo assim. Uhum. Ele tá tipo assim, ó. By é... the order of the picky uh... blinders. Não é ah, um tá louco, velho. É, esse cara aí, ele. Puta. Quem ele tá mexendo com rebite e jogo do bicho é brincadeira. O Di falou tipo assim, de ter um campo das fúrias ter essa exclusividade. Eu não acho que seria ruim não. Acho que seria OK ter um campo que fala no nosso campo a gente aceita homem. Acho OK. Saca? Consigo lidar com isso. isso Porque se o contrário, aí... ter um o campo quê? que só aceita mulher. Um campo mais Mas tradicional. Sim, sim, sim. Inteiro. Mas, então, aí, aí pensando que a tribo, ela foi assim, ela foi obrigada a, sei lá o que, qualquer coisa. Mas aí, aí a gente agora... volta, ah. a gente volta para a outra questão, que parece que está sendo corde. Você, então, não pode jogar livremente em qualquer lugar, entendeu? Ah. Porque ali dentro daquela tribo, se você quiser ser deste campo, você não pode. Uhum. Então, tipo assim, você vai batendo em barreiras à uhum. medida que você vai dando essas alternativas, sabe? Uhum. Então, tipo assim... Eu acho que seria mais fácil ser o contrário, sabe? Ser a tribo exclusivamente feminina e aí tem um campo que você pode jogar de homem. E faria sentido dentro da tribo, Sim, porque a tribo ela tem altas discussões a respeito de como as mulheres estão lidando com a sociedade ao longo do tempo, uhum. sabe? O que eu tô pensando é que uh, uma vez que você vai poder jogar com qualquer tipo de personagem, o, a exclusão tem que vir do campo, não da tribo, sacou? Uhum então por isso que eu estou falando de ter um campo uh, tradicionalista em que as fúrias negras originais alguma coisa pode ser. de tipo Acho sempre possível. foram assim e a gente vai continuar entendeu uhum. porque tá por... todo mundo pô mas se tivesse um campo que aceitasse homem não tudo bem pode ter é claro é, seria o um passo inclusive mais natural só que a partir do, do discurso de que você vai fazer um personagem você vai jogar qualquer coisa no board game A tribo não pode. Imaginando então que o, o W5 vai seguir. Você uh, vai deixar para excluir, no caso, né? Vai para fechar o, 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 o portão no campo e não na tribo. Uhum. É. Mas aí o, o, a problemática disso não é aí. Vai para outro campo, sabe? Que não é perfeito. a da jogabilidade. Uhum, entendeu? Perfeito, perfeito. Aí passa o campo do, do social, as pessoas precisarem entender que. Uhum. Nem todo homem precisa estar em todos os lugares, sabe? Sim, sim, e, sim. E, e ser protagonista desses lugares, entendeu? Uhum, uhum. Então, tipo assim, aí passa, eu acho que pula a, a cerquinha e vai para outro lugar, entendeu? Uhum. Já não é mais sobre jogabilidade, é mais sobre a filosofia da coisa, assim. Perfeito. Perfeito. É... Bem, acho que a gente. Meia-noite. A gente já tá indo. Amanhã uhum. é mais um dia de aula na Austrália. Bibs, últimos comentários? Você quer deixar alguma mensagem de fé? Uhum. O Scarma tá falando pra você mandar o Pix porque ele vai te pagar um açaí porque você tá triste. Eu tô num misto de tristeza e revolta. Eu ainda não sei definir, sabe? Perfeito, perfeito. Mas, Mas... de mensagem, tipo assim, eu, eu estou aberta a pagar a língua, tá? Hum. Eu estou aberta a, tipo assim, eles criarem alguma alternativa na qual meu momento de angústia e desprazer é tão grande que eu não consigo enxergar, deles criarem uma solução, ok. Tenho esperanças e expectativas boas a respeito disso? Não. Uhum. Mas eu me entretenho fácil. Então, pode ser que eu goste da proposta deles, não, sabe? É. Então. É, eu, eu... também, eu, eu concordo com você. Tudo é. é... Tudo que eu quero muito é estar errado sobre várias das, uhum. das, das, das coisas que a gente está assumindo uhum. aqui. Uh, mas este, né? o Fúrio Negro, eu confesso que na, a live de segunda me foi mais animadora do que. Uh, não a live em si, né? O, o tópico, o assunto o da live. Tópico. Da segunda foi mais animador do que o tópico de hoje, porque eu olhei e falei: Puta, vai começar a fazer muita coisa de qualquer jeito. De qualquer jeito, assim, uhum. vai começar a ter muita borracha e e fazer. O meu problema não é o, o, o jogo ser um jogo novo, é. sei lá, alguma coisa com uma identidade. Tem como. Uhum como eu disse eu quero que o jogo seja um jogo novo mas tem como você tem como você caminhar é, tem como você fazer fazer esses passos né o que eu acho mais triste é que no meu ver a, a tribo das suras negras era a mais fácil de trazer pro tempo atual sabe uhum. tipo assim era o que menos você precisava mexer uhum. saca era o que menos tinha coisas para consertar ali e aí, entendo, beleza, é um jogo novo tal, mas tem outras tribos que meio que continuaram ali na essência da coisa, sabe? Uhum. E em questão de comportamento, de como se posiciona diante da sociedade dos acontecimentos, eu acho que as Fúries eram as mais tranquilas de, de lidar com isso. E, tipo, tirar, passar limpo do zero, achei extremamente desnecessário e uhum. muito mais trabalhoso, inclusive. Mas eu entendo a empresa não querer trazer para o jogo. É, essas questões, mas ao mesmo tempo eu acho bullshit porque a empresa se posicionou no V5, sabe? Uhum. Então, é um monte de contradições assim que Entendi. eu vejo, entendeu? É. Então, ok, entendo que é ser extremamente inclusivo, mas ser inclusivo não é só liberar todo mundo em todos os espaços, sabe? Isso não é inclusão, uhum. saca? Então, tipo assim, e aí você tem comentado pra assim, ah, eles estão ali como aliados e tudo mais. Mas um aliado de verdade, ele sabe até onde. Uhum, saca? Uhum. Um, um aliado de verdade sabe que ali ele não precisa estar, que ali é mais importante ele não estar uhum. ali do que ele estar. Simplesmente por querer ser aliado. Porque isso vira a história sobre ele, não sobre o, o rolê externo e superior uhum. a ele, sabe? É. Acaba que com o... o... o, o... O fúrio negro, é claro que é baseado aqui agora só numa imagem e que você pode fazer qualquer uhum. coisa e tal, tudo bem. Então a gente não sabe ainda esses afetos, mas como que isso afeta, mas parece que você acaba com uma discussão, né? Exato, é isso que eu te falei, sabe? E aí... Aí você pega como que é a sociedade hoje em dia, como que é esse mundo nerd hoje em dia ainda é extremamente machista, saca? E aí, ali, aí eu penso em questão como mulher jogando esse jogo, sabe? Uhum. Então, ali eu não tenho nem mais respaldo do livro pra me proteger de alguma coisa. Sacou? Entendi. Então, é zero. Eu fico dependente da visão dos homens na mesa. Uhum. É isso. E aí, tipo assim, se o meu narrador for bosta, eu estou fodida. Se os meus colegas de mesa forem bosta, eu estou fodida, porque eu vou trazer um questionamento de algo que pode ser que aconteceu, como já aconteceu em campanha que eu joguei, uhum. que teve uma cena extremamente desnecessária, mas como era meu melhor amigo, eu tinha abertura, mas tem mesas que a gente não tem com o narrador, uhum. por exemplo, mesas online. Uhum. Saca? E aí a gente se sente acanhada de falar alguma coisa. E aí quando você tem no livro eu volto pra isso, sabe? É o respaldo do livro. Saco? Ou então, minha personagem aqui, que é Fúria aqui, sabe? Vive isso aqui, então não acho correto você pegar o seu NPC e fazer isso com a minha personagem, que seu NPC também é da mesma tribo que a minha. Uhum. Saco? Não faz sentido você... Ser... Tem ferramentas de defesa, sabe? Eles tiraram isso. Uhum. Para todo mundo, não só para mulheres, sabe? Claro mas inclusive jogadores trans tudo... também, saca? Uhum. Já teve, inclusive já vi várias mesas no Nação Garou, onde tinham jogadores trans jogando com Fúria Negra, sabe? Uhum. Por mais que, tipo assim, ah, então quer dizer que todo mundo que assim joga com Fúria Negra? Não, não. Claro que não, é. Mas é uma segurança. Sabe? Uhum. É saber que existe um respaldo na história e no livro. Pra você se proteger. E isso foi perdido. A sensação que eu tenho. Pode ser que eles façam de um jeito que continue. E aí, pague língua e tudo mais. Torço por isso. Eu estou orando para estar errada, sabe? Seria ótimo estar errada. Eu gostaria muito de voltar aqui quando sair ali e falar. Gente, sabe tudo que eu falei? Esquece, esquece. Shots, deleta a live. Estou pagando minha linda. Gostaria, meu sonho, inclusive, sabe? Uhum. Mas, ao que tudo indica. Não. Não. Beleza. Eu tenho uma última pergunta só, Bibs. Para hum. o W5, você tá preparada? <laughs> estou preparada. Preparada popozuda ou cachorra? <laughs> estou popozuda ou preparada? Não posso dar cachorra. Porque sou comprometida. Mas. Coisas, prepara. E, tipo assim, eu tô doida pra sair o W5. Tá? Eu tô doida. Sai sabe? essa merda logo, Porra, né? Velho. Sai aí, a gente eu lê. Eu tô demais desse cenário, libera essa desgraça logo, sabe? Bota fé. Mas, Mas, depois do Puro Negro. É. Vamos ver. Aí, bateu agora... uma deprê. As coisas são do jeito que elas são. Bem, depois de todos. Né? Acho que a Bibis enfim, fala com propriedade e autoridade. Então. Acho que é isso aí, e, enfim, depois vocês mandem aí nos comentários aí, nos debates lá do, do Nação Garou, o que vocês acharam disso daí. Vocês então, discordam, porque discordam. Vocês discordam, porque discordam. Sabendo que vocês estão errados. É, mas... <risos> <risos> Chama a Bibs mais vezes. Chama, porra. A Bibs, acho que a gente só não, não, não participa tanto, porque que é por causa dos horários, é isso. Então tem, tem passo que eu não faço live, mas é por causa dos horários. Bibis para ser cachorro é só mudar para Lupina. Hum. Ah tá, eu, tô, eu fiquei sem entender tipo, por um minuto. Eu, enfim, bonde <laughs> do Tigrão, 2000 <laughs> né? Então, então é isso. A Agora eu vou ficar com essa música na cabeça. Né? Porra, um clássico, um clássico. Mas, enfim, galera, a gente fica por aqui. Essas são as informações aí a respeito do Fúrio Negro. Não, não tem tanta coisa, mas dá F. pra gente expandir e conversar bastante. É, <laughs> chat. Coloca a gif do, da dancinha do caixão aí. É. <laughs> Ai, que tristeza, velho. Tô muito triste. Tô e com é muita raiva. Eu vou preparar mas uma é mesa. Isso? Vou preparar uma mesa pra você jogar com Fúria Negra. Mas aí vocês já não fazem puro baixinho. Vai ter que fazer Fúria Negra, mulher, Droga. mulher. <risos> <roots>. <risos> tranquilo a live ela sai no youtube gente amanhã ou sexta-feira não sei, vamos ver como é que vai ser minha manhã se eu consigo colocar ela no youtube beleza? no mais a gente fica aqui bibs, valeuzão, obrigado nice. galera do chat, valeu a gente fica acá. um uivo despedido pra todo mundo